Não, velho, que cara ruim, velho. Vai tomar no cu, velho. Puta que me pariu, vai se fuder, mano. Que merda é essa, cara? Aziê, ele é monozed, cara. Ele é monozed. Parece o Tichinha depois de 3 meses no Valorant, cara. Por aqui só estou ódio, por aqui só estou ódio.